だな。次元が違うんだよ。終わりにしよう。次元が違うんだよ。ダンスイッチューバー。はい。あがき。始めるか。次元が違うんだよ。違うんだよ。ダンスイッチューバー。アテナ、行きます。ボディーガー流星拳ダイコストーン。ダイコストーン。アテナ、行きます。いっけー、いつまんや。任務遂行します。無駄だな。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。ダンスイッチューバー。ダイコストーン。ダイコストーン。おりゃ。あがき。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。あっ、守衛軍に流星拳。はい。任務遂行します。いくまんや。目障りなんだよ。ダイコストーン。ダイコストーン。おりゃ。流星拳あがき。始めるか。次元が違うんだよ。次元が違うんだよ。守衛軍に。アテナ、行きます。所詮はゴミだ。アテナ、行きます。いっけー、行くまんや。任務遂行します。無駄だな。次元が違うんだ。終わりにしよう。次元が違うんだよ。ダンスイッチューバー。目障りなんだよ。ダイコストーン。ダイコストーン。おい、バノイテ、バノイテ。うわ、スタッフリーを始めるか。Um crítico ali no strike, ele morreu. Ai, porém... Odeio frio. Nossa, tá muito frio, céu. Nossa! Ralph lutando duas vezes seguidas, tá com Storm. Quase. Atena, vamos! Matou dois, ganha ult de novo. Infelizmente, ele não consegue matar a Atena sozinho. Por que que o Ralph ulta todo round? Porque ele tem efeito Tortoise.
Ok, isso aqui não vai sair disso aqui. Nunca vai matar a Athena. E a bomba nunca vai vir aqui pra trás. Então, acabou. E quando ele fica full rage, não dá pra roubar rage dele, então... sempre vai ter ult. Aliás, tem que atacar de novo já a arena. Mesmo um contra um, ele ulta sempre, porque ele também rouba rage suficiente pra... pra ter ult todo round. O ult dele rouba 200 de rage e a skill dele rouba o resto, basicamente. Ah, não vou assistir isso aqui. Como está hoje? Com sono, com frio. Pronto pra deitar. Fechar os olhos. Esperar amanhã. Mas antes disso, fazer as diárias. Já teve cove? Não. Cove. Já teve pique. Não teve pique ainda. Acabei de ligar a live. Tá, uma coisa que eu quero fazer hoje ainda, pegar essa Fight Soul. Vamos fazer isso, mas não antes de gastar essa energia aqui. Quanto que eu tenho que gastar hoje? Tem de login, já peguei. Tá, 5, 6 mais ou menos. Vamos abrir 5 e ver quanto que falta no final. Ok. O que eu queria era que completasse mais. Completasse a outra centena aqui, né? Então, 1, 2. Nossa, isso foi meio. Queria mais Orochi Bloods também, se possível. Oh! Pô, mas aí... o que adianta isso aqui se não vem os fragmentos? Pera aí, quantos que já foram? 4 ou 5? Completou 200. Pick Duel? Ah, não. Tem isso ainda. Ok, dá pra abrir mais 2. Eu acho que já era. Pera aí, eu abro mais 2. Pensar um pouco. Ou eu faço outra coisa com o resto dos diamantes. Tenho 135 Orochi Blood, vai pra 160. Abre chip. É, chip também é um negócio interessante. 2680 da. O problema de abrir chip é que no próximo evento de Fight Soul tem uma chance de eu não ficar com outra centena. Por isso é melhor deixar meio adiantado agora. Só que chip tem um outro porém. O pessoal ali já tá com chip com variation level 5. Tô perdendo muita luta por causa de... e chip vermelho também. Que eu não peguei ainda os de skill. Aqui vai servir pra
Foi 2 minutos? Nossa, eu classifiquei hoje. Por tanto tempo sem classificar que até quando eu me classifico, não vejo. Quase classificou no torneio, fiquei em nono. Olha lá. Aí quando a gente classifica, a gente não tá olhando. É assim que acontece. Ok, me atacaram. Carioca. Mais 1 minuto. Nossa, tem pique duel. Meu Deus. Pique duel e pique battle. E loot. Deixa eu já limpei o cara. Ok. Mostra toda essa habilidade hoje, vixe. Hoje eu tô nerfado. Ninguém me atacou ainda, mas... Será que eu ataco alguém? Tipo, 10 segundos e ninguém me atacou. Nerfado. Não sei se é o termo certo, é mais de... Eu tô com um debuff hoje. Freeze. Com debuff da Kula e debuff do Meiten Kun hoje. Ai, ai, ai. Geralmente é só do Meiten Kun, né? Agora tá dobro. De acordo com a Degustando aqui, o Terry, você acha que ela tá pelona? Ela tá igual do servidor de Taiwan e Coreia. E aparentemente é muito bom. Azelur com Storm level 5. E aí? Me mudou alguma coisa? Continua perdendo. Infelizmente, ele com Storm... Pera aí, ele colocou no Oswald? Ou ele deixou na... O Goen? Botou no Oswald, ainda tá perdendo. Bom, pelo menos ele não perde mais pra mim agora, né? Impossível ganhar dele agora. Eita, matei! Se o Ralph não morrer, ele consegue solar esse jogo aí. O problema é que ainda... Tem a Vice e... Xion. Dois ult, ele morre.
Mas foi um, aliás, três uns. Ah, eu não teve. Cheguei agora, já fez a análise da Terico. Vale a pena ou é papel? Ela deve ser papel mesmo. Só que ela resiste 5 golpes fatais, né? Se tiver mulheres no time. Eu acho que o Ralph não vive esse round. Se o Sean tiver S-Max. Tinha S-Max. O problema é eu ter derrubado o Masato e aí de repente alguém me derrubou. Seria trágico. A gente deitou. Eu ataquei o Masato 5 minutos. Aliás, 5 minutos não. 10 segundos antes de fechar. Eu não sei se o Salino atacou a tempo. Veremos. Okay. Eu tava em quinto, agora eu já tô em nono. E ele atacou 4 minutos atrás. Isso não me molha. Não é um bom sinal. Aham. Ah, top 5, nice. Ok. Tá, vamos fazer esse pick duel quanto antes. Meu vai estar 5 estrelas, você sabe se com elementos ela vale a pena ou deixar 3 vezes para ativar quarto elemento, vixe. Nem lembro do quarto elemento da Vice, tem que ver. Pretende pegar Terico? Não. Não tem como. Eu não tenho diamante para Terico. Nossa, Vice aqui. E Ômega, e ele vai pegar Vice e eu ferrei. Não, ele vai pegar... Kai? Tem mais boss aptitude 15 escondido. Será que eu... É, tem que... Goênico. Goênico não é exatamente... Queria... pior que ele tem uns bonecos muito roubados no Super Mode. Peraí, isso não é Super Mode? Que modo que é isso? Skill? É normal. Por que que eu... Não matou. Okay. Ah, duel. Ué, que estranho. Isso é engraçado. Pera aí, acho que tanto faz. Eu acho que ele está em apuros.
リコリするかにゃおバカうりゃあいそおらうわうわOkay. Eu controlo quem ela ulta? Melhor lutar com ela primeiro. E lutar com o Rugal aqui atrás. Vou lutar com o Baal só pra garantir. A gente tinha vitória, coach do bar. Ok. Tipo, vai se ela vai em quem tá marcado, né? Eu não sei se ela marcou alguém ou não, acho que não. Ela só marca no próprio ult, se não me engano. Mas vai que. Nossa, tá muito frio, eu tô com duas blusas. Ai, ai. Duas blusas e não tá ajudando. Tem que tampar os buracos da casa. Mentira, não tem buracos na casa. Eu acho. Mora uma caverna. Tá recebendo auxílio? Não. Aí tem estúdio pra fazer live e vai sortear até PC Gamer. Fake news. Próximo. Nossa, o que que tá acontecendo aqui? Quem que é melhor, esse ou esse? Soldier. Eu não confio na Soldier. Vamos pegar o Instinct. Queria fazer um Bear Genesis, mas um dos bears seria Soldier e não tem mais bears, só ele. Qual que é a alternativa? Snake Genesis? Pega esses dois. E aí tem ela. Tiger não dá mais. Aí você recebe auxílio do governo japonês, você recebe ninguém. Infelizmente não. Eu moro no Japão, sou BR. Peraí. Ai, ai. Você é descendente de japonês ou é de coreano?
Ou é de malaio? Coloca ele na frente ou não? Muitas dúvidas, poucas respostas. Ok, ela recuperou rage. Será que eu mato aquela Athena, deixo o Kyo com ult e roubo o rage da Leona? Espero que isso funcione. Eu não sei se ela recupera o ult depois que toma o hit kill. Talvez. Esqueci! Putz. Pelo menos ela morreu já uma vez. Nossa, entregado. Era só ter colocado o Luck na frente. E tava salvo o jogo. Nossa, ele não tinha skill. Safe. Ele não vai ter ult agora, né? Só que tem outro problema, essa melee aqui, se ela se transformar, ela pode acabar indo aqui. Será que tinha como matar ela agora? É difícil. É muito difícil. Espero que isso não seja um erro. Ela vai recuperar a vida, né? Eu acho que isso foi um erro. Se bem que existe uma chance dela morrer ainda. Ela vai matar o Clint. E aí eu tô ferrado. Ele pegou todos os bosses. Todos os boss escondidos, né? Eu peguei os boss que estavam à vista. Pra qual temperatura? Não faço ideia. Aqui temperatura. Diz que está 10 graus de acordo com a internet. Será que eu roubo o rage dele mesmo? Acho que sim. Jesus. Eu preciso levar ela... Orochi na frente. Orochi tem chance de reviver. Melhor
chance que eu tenho. Não adianta dar dano nela, ela recupera tudo. Nossa, não tinha skill. A Adrian tem que matar ela. Tem que matar agora. Agora, agora. Boa. Boa. É win. Ele ia dar resist em todos, mas não ia importar. Ok, ele tem... Ah, deu! Eu tenho o Goenitz. Ah, eu tenho que pegar ele, senão vai ter ult. Ah! O cara tá na Itália, né? Lá tá no verão. -36 graus. Não sei qual que é pior, 36 graus ou graus negativos. Se ele tem Adel e Nameless. Cadê meus boss? Aqui é boss. Eu ataco primeiro. Nada bom. Se ele tiver uma skill, eu vou sofrer. Os dois tinham skill. Eu acho que eu já perdi essa. Tem Ada, eu tenho esse idiota aqui. Eu não tenho boss de dano. Foi difícil fazer o Goenitz funcionar. Tem que ter ult com vários bonecos e o tanque dele tem que estar bem fraco. É, tem muito o que fazer. Depende de não ter pegado um boss. Então, isso aí é meio... Tipo, a gente não sabe se o boss seria bom até pegar ele, é assim que funciona. Eu achei que a Mai ia ajudar até eu pegar ela. Daí eu vi que não ajudou em nada e eu tive que tirar. É muito trágico. Próximo round ele vai ter ult.
Nightmare Gaze? Então, Nightmare Gaze eu não sei se ia funcionar tão bem assim, né? Porque eu não ia ter prioridade. Nightmare Gaze ele só tancava muito porque ele era imune, tinha imunidade e tudo lá. Mas se ele não matasse, ia fidar no primeiro round, igual a Mai. E era isso. Minha melhor chance é ele tankar e o Krauser sobreviver. Ele não tankou e o Krauser vai morrer também. Então é luz. Ok. Tá, eu estou em que rank no momento? 64, eu acho que eu tenho que jogar mais. O problema é que é só a primeira, tem... acho que 3 hoje e 3 amanhã, né? Então... preciso de mais pontos pra garantir. Ok, tem um clone zero. Esses status aqui, será que influencia aqui no pique? Ou será que é dos meus personagens? Eu tinha que marcar isso aqui pra ver se é do meu boneco. Do meu boneco ou... por isso que agora eu planejo as coisas. Xion Athena me arrepende de não ter pego. Você não estava planejando antes. É. Ele pegou Athena 2002. Ah, eu só tenho isso de boss. Isso é um problema. Eu cheguei a comentar que eu vi um outro server que não tinha esse negócio de interrogação. Era tudo aberto, os personagens. Eu acho que seria bem melhor. Quem que matou? Taisu. Perigo aqui é carregar ult dela, acho que eu não posso fazer. Vou só atacar normal. Ah, ele não quis. Não sei se isso é muito bom pra ele ou não. Pensar o que eu faço. Coloco o tanque. Ele vai ter ult. Droga, ele vai morrer, não vai? O problema é ele colocar boss agora. Aí ele mata aqui, ele tá stunado. Aí fica bom.
Aí você não tem dano porque tá amaldiçoado. Eu acho que ainda tenho chance. Droga, tirou buff. Mata-me. Sério, sério. Nossa, mas é muito sortudo. Cê é louco. Nunca vi. Quanto que o Yashiro aguenta? Aparentemente não muito. What? Então tá, né? Calma aí. Existe uma pequena esperança dele dar uns blocks, carregar ult, virar o jogo. Nossa, por que que ele tem tanto dano? Esse cara... O Roche dele levou metade da vida de todos meus bonecos. Pra além de tirar pegar Terico e tirar Nightmare. Nightmare já foi bom, hein? Ninguém sabe se vem mês que vem. Não. Mas vindo mês que vem ou não, não dá tempo de pegar Terico mês que vem e esperar o próximo mês pegar o Mizushi no próximo. A menos que você tenha uns 200k. Aí dá. Ou você tá com cartão de crédito em dia. Vamos ver. $200k é exagero, você não precisa de $200k, você precisa de uns $150k. Acho que tem um Nameless ali. Eu não posso tocar nele. Ou eu posso? É bem arriscado fazer isso, mas dá vontade. É só ele, só ela dar crítico e ele não dá uns resist dele. Ele morre. Um resist, dois resist, três resist, crit.
É o Win. Ok. Diz a lenda que o resist dele aumenta com... com a redução da vida. Droga, isso é um problema. Se ele não tiver skill no próximo round, o Benimaru não morre atrás. Mas se ele... se eu deixar o Benimaru na frente, ele vai colocar alguém e provavelmente vai levar ela. Eu acho que melhor... arriscar, deixar ela morrer. Putz, se eu matar ele vai ser pior ainda, ele vai ter dois boss. Não posso matar ele. Ok. Se eu tacasse com ele primeiro, ele ia tirar resist, eu acho que tem mais chance dele morrer. O que ele vai fazer? Ela não vai morrer, mas pode perder rage, não tem tanto problema. Ok, isso foi bom. Próximo round ele ainda não tem ult. Peraí, será que isso é arriscado? Eu não quero matar ele ainda. Ou eu posso matar ele? Eu acho que eu posso matar ele. Ok. Charme. Skill. Tá, próximo round ele vai estar cheio de ults. Chang para tankar. Mas ele pode segurar também se ele quiser. Vamos ver o que ele vai fazer. Ele vai ser obrigado a segurar. Se eu soubesse disso, Fox na frente ia ajudar muito. Ah, sorte, matar. Nossa, ela deu muito dano. Nossa, matou? Eu acho que vou ter que sacrificar o Ignis, colocar o Adel e tentar roubar rage do Haumaru. Se não roubar rage do Haumaru... não sei o que acontecer. Ok. Ok, tem ult com ela. Ele não tem ult, ela vai acertar aqui atrás. Gastou ult à toa. Provavelmente Haumaru deve ter skill. Oxi! Ah, o Ignis tirou o Silence. Esqueci de... crítico da Vanessa tá afiado. Ah, tem skill de novo. Fail. Ok.
Que isso? Top 4 está vazio. Estou direto na final. Aí sim. Assim que eu gosto. Vitórias fáceis. Instantâneas. O problema é que depois disso eu ainda tenho que esperar. Mas também não ganha pontos? Como não? Aqui eu já ganhei 600 pontos. Peraí, isso aqui conta só dessa luta aqui ou conta da outra também? Pior que eu não sei, acho que é 200 cada vitória, né? Então provavelmente não contou. Eu ganhei duas na outra e uma agora. Seiscentos da primeira, tô com 1.200. Não, não ganha 600 cada luta. Eu provavelmente ganhou em outro. Tá ganhando tudo aí nas outras tentativas. 1.200 é muita coisa. O maior problema é a gente ficar aqui preso, não tem o que fazer. Faz demonstração do PC Gamer que vai sortear quando tá parado. Deixa eu ver o que tem de bom aqui no PC. i9. Tem coisa melhor que i9 hoje em dia? Não, né? i9 9900K. R$3.400. Uau. 16 mega de cachê, 3.6 GHz com overclock de 5 GHz. Ó. Imagina um desse. Eu compro um desse aqui. Aí tudo que é jogo fica em câmera lenta no seu monitor. Aí você só mira, espera o cara, toma um chá, aí depois você atira. Ganha, easy, todos os jogos. Dá pra fazer um café e pegar bolacha. Ganhei. Tô esperando aqui 5 minutos esperando. Deixa eu ver o que mais tem. Placa de vídeo.
Listado pelos mais procurados? Não. Preço decrescente. Olha lá. Esse que eu quero. Placa EVGA NVIDIA GeForce RTX 2080 Ti. R$14.500. 11 GB de memória. Mais 352 bits, capacidade de 11K de memória, largura de banda 600 GB por segundo. Uau, clock 14 mil. Espera aí, 14 mil mega? 14 GB? Clock efetivo? O que significa isso? Considerando as várias, vários núcleos, aí somando tudo, que é 14 mil. Começou. Crazy Ouro é bom, Melee. Vamos pegar Melee. Amaru. É. Tem Chris pra compensar esse cara aqui. Tá faltando tanque, né? Ele pegou o Yashiro. Eu tenho o Crazy Ori pra roubar Rage. Eu tenho o Shingo e Haomaru. Eu preciso dos dois pra dobrar a chance de ter skill. Coloca o melee de cara. Or souls. Não é possível! Por que que ele consegue fazer essas coisas? Olha lá, e dá block. Como assim? Olha lá, eu taco o ult. Taco todos os skills, não mata. Só porque ele tem um Four Souls. Olha lá. What? O cara mata um todo round. Dá vontade de atacar com ela, mas... Que em dois rounds ele matou dois. E aí eu matei um. E aí ele vai matar quantos? Todos? O problema é que eu não vou conseguir levar esse Yashiro aqui tão cedo. Pior que não tem muito o que fazer. Yashiro não vai cair. Provavelmente Crazy Ouro já deve ter ult, esse outro não tenho tanta certeza. Capaz dele ter ult também. Já era. Melee vai se transformar, mas... Aliás, quer dizer, ela não vai se transformar e eu perdi. Ok. A gente esperou... A gente esperou 10 minutos pra isso. Olha lá. Esse aqui...
Esses 1.200 era ponto somado. Tô no 48 agora com 600 pontos, os mesmos 600 que eu tava antes. É 200 e pouco cada vitória. Significa que o Bruno já ganhou pelo menos 5. Pelo menos 5 ou 6. Talvez 6. Ok. Pior que depois disso tudo ainda tem pique. Peraí, loot. Loot ainda não acabou. Pô, alguém me atacou? Ok. Qual time que dá pra levar? Esse ou esse? Esse parece mais fácil. Esse time aqui tá fraco, vamos roubar ele. Cara, acho que pode sair pegando 100k assim. Tá impune? Não, não, não. Tá juntando pra comprar meu ult esotérico ali. Fazer isso antes que outro cara apareça. Cada X não ganha nenhuma batalha guild. Pois é. Eles têm um monte de gente que é tipo top 20, top 30. A gente tem o Bruno e o Massal. Os todos. Senhora, cadê os pontos? Cara com time feminino. Eu sei alguém que conheça alguém que pode lhe dar um donate para você poder ter uma. Eu tenho câmera. Mas eu aceito donate. Sempre. Não precisa ser de câmera. Championship. Pera aí, já acabou o Peak Battle? Não, né? Eu nem comecei, vixe Maria. Aliás, estava vendo aqui, meu PC já tem uns 5 anos já, tá ficando velho.
Agora é Super Mode, né? Terry. Pior que dá mais vontade de pegar Terry do que Robert. Queria te ver e saber onde você mora. Meu Deus, sai daqui. Stalkers. Robert. Ele não tinha nameless, né? Não tem que me preocupar. Olha de trás. Ok. Ai, ok. Diamond tem chance de stunar. Feio. Abalando corações. Meu Deus. O que eu faço aqui? Não sou seu stalker bom, não seu, mas outro daqui da Twitch. Sou de certa forma. Eita. Por que que eu fico sempre roubando rage de quem tá na linha da frente? Tá certo. Não adianta tirar a vida dela. Vai, recupera. O problema aqui, eu acho, queria que ela matasse alguém da frente, não ela. Isso não vai acabar bem. Bem que eu acho que dá pra finalizar. Eu vou acabar batendo a melee mesmo, então não importa se eu... Ele tá com Yamazaki por último. É, tem esse problema também. Veio. Oh oh. Come on. Pelo menos é ela que tá marcada, né? Então o melee vai nela. Não, pode ser que ela morra agora. Não, não vai não. Okay.
Ok. Eu acho que eu devia salvar Kasumi. Tá fazendo. Ok, sem skill. Se o Shingo... Ah. Eu de qualquer jeito. Droga, aí o Shingo vai apanhar à toa ali atrás. Esqueci que ela ia fazer isso. Se bem que não ia adiantar nada, ele vai morrer. Ah. No outro. Aí já era. Dead. Aquele stun na Kasumi lá acabou com o jogo. Se ela tivesse tirado um ult da Meili, outra história. Ok. Nightmare Gaze Flame, ele pegou Flame e eu tenho isso. Trágico. Eu tenho prioridade de ataque, mas importa. Tenho Athena. Ninguém que consiga dar um jeito nesse Flame. Pelo menos ele só tem o Flame. Se eu conseguisse acabar com o resto de alguma forma. Nossa, o problema é. Flame vai anular dois bonecos aqui. A única esperança. Congelar ele. Congelar ele já era. Congelou. Ai. Isso aqui desculpa qualquer coisa. Ok. Interessante isso aqui. O plano provavelmente é melhor... lutar com a Kula, levar esses dois e tá com todo o resto aqui no Kyo e aí ele tanca e eu perco. Vamos ver isso acontecendo. Não tem alternativa, essa é a melhor. É a melhor forma. Morreu? Ok. Ufa. Thank you.
Crazy Origone. Mac, nada mal. Consegui pegar ela também, vai ajudar. Fazer isso aqui. Femelitim. Eu ataco primeiro, ele tem Kula. O problema é que o primeiro ult não tem como anular com a... Mac. Aliás, não devia ter pego a Yuri, devia ter pego só o Raiden. Good luck. Ok. Já que eu peguei na frente. Marca, marca ela. Marca ela. Nice. Não importa, porque próximo round ele não vai ter o ult dela. Mas roubou rede 2 atrás. Sempre que eu tinha Kasumi no meu time, ela ficava roubando rede do cara da frente. Agora. Dos outros faz isso. Tá com ele primeiro pra decoração aqui. Droga, eu queria matar o Rugal. Que eu tinha que ter atacado com esses dois aqui. Skill. Tá com debuff, mas talvez não importa. O importante é marcar. Marcando é win. Nossa, pior que já saiu já aqui. Ok. Pode ser.
Tá. Não sei se vai adiantar fazer isso, mas... Nossa, por que que... Ah, tá. Não sei se adiantou ter colocado os corações aqui. Pior que a Kasumi vai levar ela. É, ele luta com o Chris aqui. É. Ok. Robô Rage. Que bom. Se ele só tivesse dado um debuff, seria melhor, mano. Tentar levar ele. Tomou ult, tomou todos os skills, não morre. Quando era o Crazy World do time, dava hit kill em todos os meus bonecos na linha da frente aqui. Muita sorte. Ok, pelo menos a Kasumi caiu. Ele tem mais alguma coisa? Joey, só. Nossa, tinha um cara que não podia ser congelado. E ele foi. Incrível. Silence, nice. Aí eu vi vantagem. Ok, isso vai durar 2 rounds. Eu acho que é win. Não importa ele silenciar o 13 horas, que é só colocar atrás. Tira. Já era. Ok. Mais 3 ainda, não aguento mais. Ai, ai. Pior que hoje eu dormi a tarde inteira. Eu ainda tô cansado. Nossa.
Ele pegou o Mac. Quem que é melhor, Mac ou Chizuru? Vai não ajuda muito. Evitar os bonecos de fogo. Se bem que ele é forte junto da Mac. E ele tem Clark também. Charme nerfa total a Mac só se... Só se eu tiver mulheres no time, né? Animar. Homem também? Não. Homem só se a marca do homem tiver próximo da marca da mulher. Qual que é a ordem? Sério que eu vou ter que gastar todos os ults nessa... Nessa Vice. Incrível. Eu tô achando que eu tenho que ir no Clark em vez de tentar ir na Mac. Então... Feio. É só deixar no meio estar... No meio igual está. Não, você não entendeu. Mas é mais ou menos isso que você falou. Tipo, ó, só foi marcado os homens. Como só homem foi marcado, então não adianta. Ult da Charme que não vai curar ninguém. Tipo, teria que marcar alguma mulher. E aí eu teria que tirar a marca da mulher. E aí, tirando a marca da mulher, tira dos homens também e dá dano e ele recupera o último. E funciona. Não sei se deu pra entender. E agora? Eu tenho que levar esse Clark de qualquer jeito. Parece que vai ser suficiente, eu vou ter que lutar com ele, eu acho. Ai. Cadê aquele silence no time inteiro? Silence? Stun? Fail. Pior que desse jeito ela vai morrer. Mas pelo jeito todo mundo vai morrer. Genimaru não vai durar nada. Eu acho que Terry tá morto, deve estar todo mundo morto. Terry morrer, eu acho que é luz. É. Minha Chizuru não contribui. Silence aqui. Ah, para com isso.
Zero. Zero silences. Ele tem um Sai que eu tenho Mai. Problema esse cara, mas... Tem outra escolha. Ah, eu tenho que pegar ele. Ok, eu ataco primeiro. Tenho vários bonecos que podem ajudar a controlar. Ela é uma. Ele é outro. Ela é outra. E Daimon. Bora. Ela não controla o... Não, não dá fogo no Sag, mas pode dar taunt. Então ele nem o Sag tá... seguro. Pode ter sido um erro. Cadê o congelamento? Cadê taunt? Nossa, não deu taunt nada, nada de nada. Meu Deus. Nem stun, nem taunt, nem congelamento. Esse Soul Burn aqui não vai ajudar. Isso parece um lose. Se ela não dá taunt agora, é só quitar. Ela deu taunt no... no Shang. Tipo, eu ainda tenho a Mai, mas importa. Sai que é meio counter da Mai, porque não pega fogo. Ela não é homem, não toma Soul Burning. Ah, mas pelo menos toma dano de fogo. Eu acho que ele só perdeu dois bonecos até agora. Não, três. Robert dead. Só quero saber se a Mai vai dar um taunt dessa vez no Psyche.
só isso que importa. Porque ganhar não vai, né? Taunt? Bem que Yashiro tem uma chance de dar stun no Psyche. Stun? Ah, deu stun na Leona que morreu. Fez fogo ao redor do Psyche, não dá. Quando que dá? Quando que acaba isso? Isso não acaba com o ult? Se ele ultar, ele vai recuperando toda hora. Esse vai dar um taunt no Benimaru, então. É, o Benimaru funciona. Ok. Se eu não me engano, sai que recupera uma bolinha toda vez que ulta. Então não ia conseguir fazer isso nunca. É praticamente imune. Ah, sério. Qual que é pior? Esse ou esse? Os dois são muito ruins. Na verdade, o Clark é bem forte pro time dele. Nossa, esse Guentes também. Queria ter um Yashiro, porém preciso colocar ele aqui e eu preciso de dois tanques. Tanque mais ou menos na frente. Será que eu coloco ele em cima? Acho que tanto faz. Eles tomam praticamente o mesmo dano. Se bem que eu provavelmente vou roubar rage de 2. Mas mesmo assim ainda é melhor ter os dois na frente, parece. O problema é se stunar, talvez seja melhor não stunar. Por que que eu tô lutando com todo mundo se eu prefiro não stunar? Nossa, esse cara... Tá aí um cara que nasceu com sorte. Nameless amaldiçoado. Curioso. Ok, eu acho que eu... Não, é melhor botar tanque.
Eu tenho que estar com ele na frente. Quem que é melhor matar o Nameless? Nameless tá amaldiçoado. Perto tá cheio dos buffs. Me arriscado isso aqui porque eu não tenho skill. Melhor amaldiçoar o Nameless mesmo porque ele dá bleed. Mas isso não é bom pra mim. Porque o bleed não depende do dano dele. Bleed. Ah. Ok. Foi tão ruim. Tem que tirar esse Goenz de trás do. Se bem que eu vou ter que colocar o Ryo. Ok, vai ter que ser assim mesmo. Por isso que é melhor amaldiçoar ele, então, ao contrário. Por isso que não adianta amaldiçoar o Nameless. Nossa, eu acabei de perceber que tem um Rugal aqui e dois DPS aqui atrás. Ok, não foi tão ruim assim. Sorte que eu protegi o Goenitz. Posso tirar esse monte de debuff aqui. Todos os debuffs. Acho que foi a play certa, colocar um monte de DPS atrás. O problema é agora, e agora? Eu acho que eu tenho que arriscar e tentar roubar rage do Rugal com ele. E é só isso que eu posso fazer. Nossa, sério que ele reviveu? Meu Deus! Terry sem vida aqui, um ult nele morria. Porém, agora... Agora eu tô ferrado. Realmente o Gwent vai morrer. Ou não. Sou burning. Eu duvido que o Clark mate o Terry sozinho. Clark não vai conseguir matar o Terry. Nem o Chris. Eu não posso encostar nesse Rugal, senão meus DPS vão sofrer. Por que que eu dei tanto dano? Droga. Nossa sorte. Sou Burning. Bom, alguém vai morrer atrás, certo? Ok, foi o Terry escolhido.
Ele não pode pegar, eu não posso deixar os bonecos que vivem, senão revive todos. Ou burn. Ok. Nossa, que dificuldade. Pode vir uns jogos mais tranquilos que eu pego Athena ou Ozod. Aí o cara pega Karatê e eu ganho. Feliz. Mais ou menos. Feliz, feliz não fica, né? A gente tenta. Tá. Tem uma coisa que ficou pendente até agora, que é esse evento de Fight Soul. Eu tenho que gastar ainda... quantos? 1.340. E aí as alternativas são 1. Pegar mais frag de Fight Soul aqui. 2. Pegar Gene. Dois draw de gene eu acho que já dá aqui lá, certo? Fica 12.000, 13 e pouco, 13.60. 1.360, quer dizer. E aí já deu. Se eu pegar Fight Soul, eu meio que passo vários. Várias centenas. Só que aí eu fico devendo uns frags de livro pro próximo. E aí talvez no próximo eu não consiga completar um livro. Tento só. Vai vir 5 roxo e 2 amarelo. Vai vir um monte de verde. Sim. Bem que tem garantido um amarelo, né? É, nos próximos 3 vai vir um amarelo, um laranja garantido. Ou superior. Mas em geral é amarelo. Eu realmente não acho que seja uma boa ideia fazer. Não, não vou fazer isso. Menos que passe, eu acho melhor pegar uma Fight Soul aqui. Ou então eu faço famoso meio a meio, pego metade aqui e metade lá. E aí eu fico... falta 300. 300 não tem realmente onde gastar esses 300. Fazer isso. Vermelho. Veio. Ok. Ok.
Ok. Isso aqui eu consigo upar para level 3, isso? Não. Ainda tá bem longe level 3. Ok. Vou pegar o livro aqui antes que seja tarde. Eu esqueço. Pior que eu tava pensando que talvez não seja uma boa colocar 4 estrelas agora. Eu falei que o Bleeding do Terno Eterno talvez fosse bom, mas... Mas o problema... O problema é que no fragmento eu posso escolher qualquer livro, todos os livros possíveis. Só que o do evento, do evento deve ter dois, um só. O do evento eu só posso escolher desses quatro aqui. Esse é o problema. Aí uma vez que o Storm ficar full, não sei se eu vou poder escolher outro. Peraí. Peraí, eu já tenho 3 livros, na verdade. Põe Storm no Half, roubo de Rage. Não, Storm não vai ficar 5 estrelas, vai ficar só 4, então não compensa ainda botar nele. Se fosse 5 eu podia até pensar, mas 4 não compensa. Ele precisa lutar todos os rounds. E precisa ter Rage pra não tomar control. Se ele fica um round sem Rage, aí ele toma control e não faz mais nada, né? Quer saber? Vamos upar essa Storm. Ok. Tô com 0, certo? Isso aqui é piada. Tipo, é mínimo ou máximo, não dá pra... Olha, 200 ele vai. Mas 100 não vai. Na verdade é só fazer 99 e depois um 1 ali e pronto. Vou fazer isso. Ok. Na verdade, acabei de pensar em outro jeito de fazer caso eu queira mais Fight Souls. Então acho que eu posso usar isso. Tá, tem isso aqui, tem um fragmento. É uma das coisas que eu queria fazer esse guard aqui, botar 3 estrelas e aí ficar alguém curando todos os debuffs mais pra frente. Por enquanto, não ajuda tanto também. Tá, 2 livros, 1 para 4 estrelas. Aí a ideia é que no próximo evento eu já tenha mais 2 livros de Storm. E a gente consegue botar 5 estrelas. Ok. Já até dá para colocar mais um level.
Essa pedra de girassol tinha uma lado ou já tinha visto? Nunca vi. Já abriu as imagens do Ralph? Já. Isso aí eu abri assim que lançou, já tinha já. Só que esses eventos de... de pegar boss, sei lá, eu nunca vi nos outros servers, porque eu não entrava todos os dias, né? Eu entrava às vezes, e aí de vez em quando eu achava uns eventos, os mais, principalmente os que sempre tem, né? Roda da Fortuna, esse Boss Exchange, ele não tinha no Malásia, mas eu cheguei a ver em outro server, ele é meio comum, parece sempre. Tipo, não é uma coisa que vai acontecer uma vez e depois nunca mais, né? Tipo, esse Back to School é tipo aquele evento Dia dos Pais ou Halloween que aparece uma vez e às vezes eles não colocam no próximo ano. Que não faz sentido, eles deviam ser mais constantes nisso aí, né? Tipo, evento de Natal e Ano Novo sempre tem, eles não esquecem disso. Mas esses daqui, capaz de não ter nos próximos anos. Então é meio estranho esses eventos aqui, não sei. Quem viu, viu. Quem não viu, não vê mais. Nunca mais. Storm na Atena seria interessante também. Sei lá. Talvez. No momento... O que, que eu tenho na Atena? No momento do Goddess, né? Eu não posso tirar Goddess dela. Ela tem que ficar... Tem que ficar na Atena. É só ela que ativa Goddess no meu time, por enquanto. Se eu pegar... Aliás, quando eu pegar Mizushi, provavelmente eu posso colocar Goenico de volta no time, aí eu coloco o Goddess nela. Mas... aí o Goddess não vai precisar de mais estrelas, né? Porque ele só vai servir mesmo pra... pra reduzir defesa dos homens. Ops. Aqui. Uma estrela. Negócio de roubar a rage aqui não vai funcionar mais, porque ela não vai ficar na linha de trás. Ganhar rage também não adianta nada. Mulheres ganhar damage adianta pouco. Mas eu não tenho 4 mulheres no time, então não vai adiantar. Mais dano. Gwenic e Magak voltam? É, parece que sim. Eu pensei que eu não ia tirar o Terry, mas talvez eu tire. Veremos. Tem que ver se o Magak vai durar um round. Se o Magak durar um round, é que a maior parte dos bonecos são imunes no primeiro round, né? Tem Xion imune no primeiro round. Quem mais? Tem o próprio Magak, mas ele não mata. Ralph, não sei como que funciona. É, tipo, estranho, eu lembro de vários bonecos que fica imune, mas não, parece que ninguém fica, só Xion mesmo. É, talvez uma H que ajude. Tem Tung. Tung é só depois que fica imune. Tem pego Bloodstone? Sim. Último evento que teve junto no evento do Ralph, eu já peguei Bloodstone também. Me custou muitos diamantes, mas... tem que pegar, né? Ralph não fica amaldiçoado. Então, Ralph não depende do primeiro round, né? Então... no caso do Ralph, meio que tanto faz qual round. Ralph fica. É que
O que eu sei é que o cara fica... Michel Koff deu follow, valeu. O que eu sei é que se o cara pega a maldição antes de ficar imune, ele pega a maldição e não tira. Mas eu não tenho certeza se ele... Se ele tá com ult e ulta e mata, eu não sei se ele é considerado que tá imune ainda ou não. Eu acho que sim, mas eu não tenho tanta certeza. Você acha que seria caro o Bloodstone? Não seria melhor não gastar na arena? Mas eu não gasto na arena já faz uns 3 ou 4 meses. Eu não tô gastando mais diamante aqui. Só de vez em quando eu faço quando tem algum evento ou quando eu preciso pegar a vaga ali. Tô numa posição ruim e compensa mais eu atacar do que não atacar. Ok. Loot fechou. World Championship, eu acho que a gente pode deixar para a próxima World Championship. Ou então a unidade dele protege ele, mas quando a rage volta, a maldição cai, rage volta. Não. Se ele pegou a maldição fica para sempre. Ela não tira com imunidade depois. Porém, se ele tá imune, ele não pega maldição e mesmo que caia o rage não acontece nada. Esse negócio aí de voltar, maldição pegar e voltar não existe. Sei que ouça ficar amaldiçoado, mas diminui. Então. Ozod é esquisito. É estranho porque, tipo, o seu Ozod... O que eu acho é que você acumulou dano em porcentagem da vida e aí ele dá bastante dano. E aí tem vários Ozods por aí que não tem isso. E aí eles não dão dano nenhum. É só isso que explica, porque... A princípio, aumentar o ataque do Ozod não devia aumentar o dano dele. A menos que ele tiver muito, muito ataque a mais. Depois você testa a Chaiman. Não, mas... É porque você tá enfrentando esses caras. Aí esses caras estão no meu nível, eles não estão no seu nível. Você enfrentar esses caras é a mesma coisa que você me enfrentar, que é uma mosca, né? Você dá um tapa, você dá uma banada, ele voa pra longe. Eu queria testar esse Ter. Vamos ver se o Ter consegue dar uma skill e dar bleeding infinito. Ou se ele morre no primeiro round e não faz nada. O meu pode pegar do Age do Magá que não muda nada. É, então isso aí é esquisito. Cadê a skill do Terry? A Tena vai dar skill pra ele, certo? Ninguém
Vai, luta duas vezes ali na Athena e mata ela. Feio. Ok, todo mundo com skill. Kyo tá com bleeding, Shawn imune em primeiro round, Ralph imune, ou seja, não adiantou muita coisa. Não adiantou muita coisa esse bleed infinito aí. O Ter vai morrer agora. Ele é o shard de uma skill só. Meu server deu merge com o do Rasengan, é o fim. Sofreu. Tá difícil ganhar do Bleed, mas tô conseguindo a cada 4 lutas uma vitória. Do Massal, é a mesma coisa. Mas eles não se atacam, ok. E ganha a prioridade. É, prioridade ganha jogo, né? O problema é que só um cara tem mais prioridade que todos os outros. Nossa senhora. Só tem Storm level 5 e o Bleed deve ter uma 5 level 5. 3 level 5. Ele teria que ter ido em 40k em todos os eventos. Difícil isso acontecer. Tem que ver se o cara... Tipo, uma coisa ele ser VIP 18, né? Outra coisa ele tá gastando ainda hoje em dia, né? Não sei. Geralmente o pessoal que investe bastante no jogo gasta bastante lá no começo e aí depois dá uma parada, né? Esse é o histórico geral. Principalmente porque porque não tem mais VIP. Você não ganha muita coisa com isso. Hoje é dia do roxo. Tem roxo. Cadê o VIP 20 agora? Tem que mudar a meta, né? Se aumenta a meta, os caras... libera cartão de crédito. Coloca lá, Gene Free. Todos os dias. Gene Free todos os dias. Aí tem o outro. Que mais tem aqui? Blood. Blood todos os dias.
Aí o cara pega pip 25. Da Blank Bloodstone não dropa free. É. Malásia dropava free. No torneio. Só que aí. É, o problema de dropar free isso aí é que completa muito rápido, né? Tipo, o Exoteric ele foi bem feito, porque aí demora. Tem os drop free. Mais ou menos, né, no loot. Mas mesmo pegando aqui, demora muito pra conseguir completar. Agora a runa tá free lá na torre, já tá full e não tem mais o que fazer. Jogo quebrou com o evento de runas que pegava 3 e dava reset. Quem pegou ficou muito pra frente. É. Mas é, tinha que ter diamante, né? Não é fácil assim. Era só ter decidido, ah, vou pegar agora. Parece uma boa promoção. Eu acho que eu peguei um por evento, né? Ok. Mais alguma coisa? White Soul já ativei. Lojas. Foi pra baleia. Baleia pegou 9. É. Ai, ok. Nossa, pior que demorou a live. Eu tô... Eu acho que... A gente pode parar por hoje. Pessoal, chega. Eu vou nessa. Valeu. Até a próxima. Falou.